sou o Vitor Dantas, estou participando do Macau Games Online, né, na categoria RX, e eu vou fazer o Walkout 1. Bom, tem o Pien Junkie com 8,5, né, é a barra de 20 quilos, né, que totaliza 45 libras, 25 libras e 45 libras. Também. 45 libras e 25 libras. Estou totalizando 185. Beleza? Ele vai sozinho já?